Fala, meus queridos, hoje nós vamos trabalhar com um circuito de exercício, tá? Assim, promovendo a movimentação do nosso corpo contra o sedentarismo, tá? Então, movimentação do nosso corpo é essencial em qualquer ato que nós vamos fazer. E aí, a gente sai do sedentarismo e melhora o condicionamento físico, melhora o nosso bem-estar e a nossa vida também. Vocês vão ter que realizar um circuito com duas séries para cada exercício, tá? E aí, vai ser da seguinte forma: 30 segundos realizando os exercícios e 30 segundos descansando. Então vocês vão balancear. Terminou os 30 segundos realizando o exercício, descansa mais 30 segundos. No de vocês vai ser a corrida estacionária, polichinelo, prancha, coordenação de braço e perna, sugado, abdominal remador e a flexão de braço. Tá? Vou estar demonstrando para vocês cada exercício desse para a gente fazer essa realização. E aí eu vou estar avaliando aquele feedbackzinho de vocês, né, que vocês vão mandar, que no final eu vou explicar. Primeiro a gente vai realizar um alongamento, tá? Então, alongando o braço, é de essencial importância esse alongamento de braço, de pernas, tá? Para a nossa movimentação. Outro lado. Para baixo. Alongando o braço aqui. Do outro lado. Pode estar contando de 1 até 10, tá? Confere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí troca o movimento. Lembrando que sempre vai ter que alongar direita e esquerda, tá? Estica em cima. Movimenta o ombrinho para trás. Para frente. Puxa o joelho. Outro lado. Lembra, sempre que vocês vão estar conferindo. Estou só passando o alongamento para vocês realizarem, tá? Confere de 1 até 10 para cada alongamento que vocês vão estar realizando. Alongou, agora a gente vai para o exercício. Corrida estacionária, movimentação de perna e de braço, tá? Então, eu vou precisar de vocês realizando, ó. Pode pegar uma lajota só e manter dentro de uma lajota, não é para sair correndo por todo lado não. Ela é estacionária, no mesmo lugar. Então, elevação de perna e braço. Mantenha a coordenação. Realizou 30 segundos, respira 30 segundos. Polichinelo. Terminou os 30 segundos de descanso, vai terminar, agora começa o polichinelo. Tá. Terminados os 30 segundos do polichinelo, vou descansar novamente 30 segundos. Respirou lá, tomou um pouquinho de água rapidinho. E aí, volto para a prancha. Corpinho reto, braço aqui olhando para frente, segura os 30 segundos. Terminou os 30 segundos da prancha, aí a gente vai fazer o coordenação de braço e pé. Lembra? Terminou o exercício, 30 segundos para me respirar. Tá? Vocês vão respirar, precisa respirar também nesses 30 segundos. Acabou os 30 segundos de descanso, e aí ó, braço e pé. Ok? Respira de novo. Coordenação de braço e perna terminou. Respira os 30 segundos. E aí vai para o sugado agora. No sugado, vou embaixo e em cima. Embaixo, atrás, volta em cima. Terminou. Vou dar uma respirada de novo, aqueles 30 segundos para respirar. E aí eu vou para
para o abdominal remador. Leva o braço atrás, perna esticada, e aí ó, flexiona junto e abraça o joelho. Ó, flexionou e volta de novo. Flexionou, ok? Terminou os 30 segundos do abdominal remador. Respira de novo, dá uma relaxada. E aí a gente vai para o último, a flexão de braço. A flexão de braço. Para os meninos, corpo reto, braço esticado. E aí, ó. Para as meninas, apoio no joelho, ponta dos pés aqui também. E ó, corpo reto e rampado, tá? Não é para fazer só aqui não, tá? Não é para fazer testa no chão. É o corpo todo olhando para frente. Tronco sempre retinho. E ó, vai tudo e volta tudo. Terminei a flexão de braço, volto para o primeiro exercício de novo. Corrida estacionária. Mas vamos lá. Corrida estacionária, depois polichinelo, ou prancha, né? Coordenação de braço e perna, o sulgado, abdominal remador e a flexão de braço de novo. Terminou a segunda série, vocês encerram o vídeo de vocês, tá? Encerrou o vídeo de vocês na segunda série, pode me mandar. E aí a gente vai estar analisando todos os exercícios e vendo como vai ficar a avaliação de vocês. Vai ser analisado todos esses vídeos que vocês estão mandando. Vai ser feita a somatória junto com este de agora, tá? E aí, vou aguardar vocês até a nossa próxima aula. E aí agora com vocês, agora realizar esse nosso vídeo.